Amigos, o Internacional se reapresentou e não precisa ficar repetindo toda hora que tem 9 desfalques. Tem 2 jogadores convocados para os Jogos Pan-Americanos, o Tauan Lara e o Matheus Dias. Tem 4 jogadores convocados para as eliminatórias para a Copa do Mundo e tem 3 jogadores punidos com o terceiro cartão amarelo. Isso aí vai acontecer com todos os times. Lesão e cartão vai acontecer com todas as equipes. Mas aí se vê que o elenco não é tão pobre assim, o elenco do Internacional. Tem alguma impossibilidade na zaga, mas porque deu coincidência, né? Mas o Inter tem os 2 titulares. E aí, para colocar um zagueiro reserva, pode colocar até o João Dalla Corte, esse aí que tem 17 anos. Aliás, não pode, deve colocar. Isso aí tem que ser imposição da direção, né? Um recado aí para o Bisol, para o Magrão, para o Felipe Becker, tem que colocar esses guris para jogar. E isso aí dá até voto nessas alturas do campeonato, que vai ser uma eleição disputada voto a voto. E aí, tendo o jogador convocado para a Pan-Americana, deixando o jogador no banco, Lucas Ramos, Estevão, tem que estar no banco de reservas. Não adianta nada. Os 2 goleiros são das categorias de base, para tentar desmistificar um pouco isso de que a base do Internacional não funciona. Mas o Inter se reapresentou, tem esses 9 desfalques, mas vai ter um time assim, ó. Keiler, Hugo Malho ou Bustos, Vitão, Mercado e Dalbert. Isso prova que a direção se preparou também para esses infortúnios. Gabriel, Bruno Henrique, Maurício, Wanderson, Alan Patrick e Luiz Adriano. E ainda sobram, vejam só, Emerson e Anthony para o gol, Hugo Malho ou Bustos, depende de quem vai jogar, o outro será reserva. O Hugo Malho serve como alternativa para lateral e para zaga, então já tem um para reserva, estando em campo ou fora no banco de reservas. Ou o João Dalla Corte, esse zagueiro. Rômulo joga no meio, joga na lateral, joga em várias também o Depena, pode ser lateral esquerdo. Campanharo é meio campista. Pedro Henrique, Gabriel Barros, Jean Dias, Lucas Ramos, Estevão, esses que eu já falei aí, jovens. Então o Internacional não tem muito do que se queixar, não. Ainda dá tempo de recuperar o terreno perdido? Não mais. Eu acho que G4 é quase impossível. Tem que ganhar 8 ou 9 partidas em 12. Aí não dá para fazer essa perspectiva de repetir a história. A tendência é que o Internacional consiga fazer 57 pontos, mais 25 em 36. E aí ficar chulhando a 6ª ou 7ª vaga, se houver uma 7ª vaga. Sérgio Rocher foi preservado do jogo da seleção do Uruguai, ficou no banco de reservas. E treinou normalmente, dizem que se esmerou no treinamento, então está recuperado. Ele sabe, né? É veterano, falhou no Grenal, pronto, os grandes goleiros também falham. Agora não vão querer começar a pegar no pé do Rocher. Foi escolhido a dedo, jogador de seleção, líder da seleção uruguaia, capitão da seleção uruguaia e está aí no Internacional. Encantou naquele enfrentamento com o River Plate. Não pode uma hora se encantar e outra hora virar uma desgraceira. Então é isso que tem que terminar no Internacional. Eu estou vendo já uma certa movimentação aí da oposição, usando nomes de artistas. Eu adoro o Abel Braga e não vou zicar nada que envolva o Abel nunca. Acho que serve até para as 2 diretorias a utilização do Abel. O Inter está com o Magrão fazendo esse papel que o Abelão exerceria com o Roberto Melo. Agora, ficar usando o nome de medalhão não ajuda muito a ganhar a eleição. Porque o que vale é o cabeça, né? E aí, se o Alessandro tem rejeição pela ausência de títulos, o mesmo vale para o Roberto Melo, sem fazer campanha política. E o D'Alessandro, não sei, eu não sei se agrega tanto assim, né? Não tem experiência no cargo, é um jogador que tem um temperamento difícil. É ídolo, é ídolo. Agora, o São Paulo empilhou ídolos lá e não resolveu o seu problema. Raí, Kaká, Lugano e outros mais, né? O próprio Muricy agora voltou a ganhar, mas com o Muricy meio que solito lá, sem os ex-atletas. Então tem que ter cuidado. Mas a campanha já começou. Isso até é legal, né? Tem que mostrar o que tem, o que pode e tal. E quem fazia negócios com alguns empresários aí, que estão se envolvendo em polêmica, até mexendo com dinheiro dos jogadores, cuidado, hein?
Ativo eu e você na maior atividade sempre. Olha aqui, ó, para manter o pique, para manter a forma, para funcionar na hora H. Ativo eu e você na maior atividade sempre. 0800 003 1500. Maxi Econômica, toda a linha Ion Wellness de vitaminas, cloreto de magnésio, por exemplo, você encontra na Maxi Econômica. Terça é a terça máxima. Na Maxi tem genéricos que vão até 80% de desconto. Sexta, sábado e domingo, você já sabe, feirão de fraldas, inclusive fraldas geriátricas, na Maxi Econômica. Desco, vem comprar barato, varejo e atacado no Desco. Desco está recebendo todos os dias, a todo momento, em todas as lojas, donativos para os desabrigados da cheia, especialmente lá do Alto Taquari. Aliás, minha solidariedade a todo o povo de lá. KTO.com, aposte para se divertir, aposte para ganhar. KTO.com, dúvidas, chama no Insta, KTO _ Brasil. Com o código HASH, você ganha 20% de reaplicação na primeira aposta. Zé Pneus, 30 itens revisados do seu carro na Zé Pneus de forma gratuita nas 42 lojas. Mas pela assessoria, Dr. Milton Matana, prestando assessoria a mais de 100 prefeitos Brasil afora. Ligue 3095-0588 e faça a máquina andar. Exclusiva Revestimentos e Acabamentos, porcelanatos, pisos, laminados, metais, persianas, 12 vezes, sem juros, @ Exclusiva Pisos e Acabamentos. New York, móveis sob medida, residencial e empresarial. Atenção para o telefone 991946280. Imóvel Oportunidade, você paga no ato só R$ 2.000, já sai morando e depois vai financiar após 30 meses. Então, 99-103-3299, 99-103-3299. Renos Metalúrgica, a maior na produção de enfeites para calçados, e você encontra todos os detalhes no Face e no Insta, Renos Metais e Plásticos. Tedox, mais de 35 anos, impermeabilizantes químicos e tintas, agora com tinta emborrachada, hidrorrepelente. Eu disse Tedox.